Este programa é livre para todos os públicos. Mr. Sun, we bring the music for everyone. Make a beat and sing along. We're making music all day long. Funky, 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 get funky, funky, funky. Funky, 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 get funky, funky, funky. But there's another side to the spunkies. Mr. Funk Computer cannot stop me. It turns the day into the night. If you don't believe me, give it a try. Funky, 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 get funky, funky, funky. Funky, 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 get. Ô meu filho! O que foi, pai? Sai do videogame porque tá na hora de dormir! Tá bom, pai. Boa noite, papai. Boa noite, meu filho! Eu vou fazer barulho na hora de dormir para meu irmão. Vamos acordar, vamos acordar, vamos acordar, vamos acordar. Acorda, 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 acorda. Vamos acordar, vamos acordar, vamos acordar. Vamos acordar, acorda, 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 acorda. Boa! O que foi? Por que tá chorando, meu filho? É porque o meu irmão fez barulho na hora de dormir. Boa! Ô, Simon! O que foi, papai? Eu vou congelar em segundo sol sem celular. Ah, pai, eu não quero congelar em segundo sol. Eu vou congelar em segundo sol, sim, senhor. Não, pai, não faz isso. Por favor. Segundo Sol. Oferecimento Natura todo dia. E aí, pessoal? Você gostou do novo episódio? E deixe seu comentário, inscreva-se, compartilhe seu vídeo e deixe seu like.